E aí galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais uma gameplay aqui no canal. Nós vamos de parte 2 aqui de Lego, beleza? Nós viemos de um. Pula pro final. O Coringa tá fugindo. Seu planeta corre um grave risco devido a uma ameaça do nosso mundo. Que ameaça? Nós! Eita, agora complicou. Você não vai acreditar nisso. Ah, espera por mim, senhor Coringa. Puxa. Caraca, velho, ela perdeu a câmera dela. Povo da Terra 1, somos o Sindicato da Justiça. Viemos de uma versão paralela do seu mundo, conhecida como Terra 3. Somos incríveis e estamos aqui para ajudar. A Liga da Justiça partiu em uma missão nos confins do espaço. Pediram pra gente cuidar de vocês enquanto estão ausentes. Não foi isso que aconteceu. Já chega de assistir tanta TV, Arlequina. Faz muito mal pros olhos. Mas, Pudinzinho, eu vi os novos bocós da justiça darem sumiço nos ex-bocós da justiça com alguma bugiganga mágica. Perdi meu celular, senão você ia ver. Quietinha, estou procurando meu fabuloso brinquedo. Quer participar, Lex? Prefiro usar peruca. Além disso, eu tenho assuntos a tratar em Metrópolis. E obrigado pela carona, Coringa. Por que eu sempre esqueço de tirar as chaves? Valeu, Zen. Obrigado pela raid, mano. Agora que eu vi, muito obrigado, viu? Tamo junto. A gente vai conseguir construir uma coisa dessas. Valeu demais, hein? Ah, Arlequina, você tem que ser mais criativa. Olha quanta sucata tem por aqui. Isso é muito útil. Ah, é? Eu acho que você tem razão, Pudinzinho. Então, mãos à obra! É isso aí. Vamos lá ver o que rola por aqui. Cara, eu vou pôr a Arlequina, que a Arlequina, ela detona nessa área aqui. O Coringa é um manezão nessa área aqui, porque... Eita, caraca. Desceu ali alguma coisa. Ó, olha isso, olha o estrago que ela faz. Vão realmente deixar comigo? Vocês estão doidos, né? Ó. Olha o estrago que ela causa, cara. A Arlequina aqui é brabíssima, gente. Brabíssima. E vamos detonando essa área aqui. O que, que é isso aqui? L3. Vamos ver o que, que é isso aqui. Vamos lá. Boa, boa, João. Entendi. Então, voltando pro meu quarto, eu já vou começar a trazer novidades aí, com certeza, né? E bora, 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 bora. Ó, nós temos um carro aqui em cima que vira e mexe, ele desce. E vamos ver o que a gente vai ter que fazer por aqui, né, cara? Eu preciso entender. Ah, tá. Aquela parede ali, cara, eu tenho que ir nessa parede. Aí aperto bolinha. Segura o bolinha, né, velho? Olha lá, vamos ver o que vai rolar aqui. A Arlequina tá aprontando, ó. Ó, tá dançando. Peraí, não é ela? É ela sim. Bora, bora. Segue aí o... Pronto. Aê, Arlequina, brabíssima. Ei, chefe, você não tem um brinquedinho pra usar ali? Tenho. Agora eu vou mudar pro Coringa. E ele vai usar um brinquedinho ali, ó. A gente aperta aqui. Sai essa boquinha. E ela entra aqui. Vai sair lá em cima, né? Olha lá, boa, garoto. Tá, mas ela tinha que... Peraí, calma. Ah, ela tem que vir aqui, ó. Ela tem que estourar ali. Não, mano, não desce. Ô, dentadura. Dentadura tá pisando na bola, hein. Você tem que vir aqui na corrente aqui, ó. E explodir aqui, ó. Aê. Eita, caraca. Passou por cima do Coringa.
Passou por cima do Coringa, meu. Cadê ele? Olha ele aqui. Bora. Vamos construir o que aqui? Ah, eu tenho que recrutar 4 deles, ó. Recrutei já esse, esse. Recrutou os 4, né? Beleza, beleza. Galera, aqui nesse lugar aqui, ó, se vocês não sabem como funciona, deixa eu explicar pra vocês. É, você tem que ir até o site que tá indicado aí e funciona, tá? Vou mostrar pra vocês que funciona, tá? Olha lá, você vem até aqui, aí você aperta o bolinha, ok? E aí você vai digitar aqui aquilo que você pegou lá no chat. Vamos ver se funciona aqui ao vivo, vamos ver? E6. Se não funcionar, você é o primeiro a criticar, mas tá indicando aí que você tem que ir no site, né? Ó, H. Aqui é um U. Vamos pôr um U aqui. Se não funcionar, beleza. A gente vai meter a boca aqui. Vamos escancarar, mas se funcionar também, vamos dar crédito, né? E o próximo é o quê? Um Y. Vamos ver? Vamos ver? Ó, prova dos 9 agora, né? Clicou. Tá vendo como funciona? Você acabou de ganhar um personagem aí. E o jogo já tá salvando esse personagem agora, já é seu. Então funciona. Vai até o site, anota direitinho o código, vai no jogo e digita. Fechou? Acabamos de ganhar um personagem aí. Funcionou de verdade mesmo. Parabéns a galera aí da Lego. Parabéns de verdade mesmo. Vamos chamar a Arlequina aqui. Que eu quero ver se a gente... Mano, a Arlequina aqui, eu vou falar pra você. Ela detona geral, velho. Não tem negócio com ela, não. Olha. Essa menina é brabíssima, rapaz. Eu preciso de algum superpoder pra lidar com isso? Ah, calma, isso é calma. Justo. Vamos ver. Aqui, ó. Vamos detonar primeiro tudo aqui por baixo. Tudo. E depois a gente vai subir. Ó, tem mais coisa por aqui. Certinho? Aqui, ó. Olha o tanto de coisa que tem pra gente coletar essas tampinhas, cara. Eita, ela subiu junto? Ai, que da hora, cara. Você viu que ela subiu junto com o balãozinho ali? Foi um negócio meio inesperado, né? Eu acho que isso não era pra acontecer não, hein, galera. Não era pra acontecer, hein? Tá, mas beleza. A gente agora vai ter que trocar pro... Vamos trocar pro Coringa, que eu acho que ele vai ter que trazer a galera aqui pra subir, né? Nós vamos ter que subir, ó. Tá aí, vou, bora. Você tem tanta certeza? Olha isso, que interessante. Vocês viram? Muito bom, hein? X. X, eu apertei o bolinha. Vê se pode. Ok. Eu acho que a gente agora dá pra mudar pra Arlequina já, não dá, não? O que, que é isso aqui? Ah, mas aqui tá mostrando aquilo que eu já fiz, né, meu? Olha lá, vai lá e tal, entra por um lado, sai pelo outro. E chega ali e você explode a bagaça ali, né? Tá bom. Essa parte a gente já entendeu. Vamos ter que... Deixa eu ver. Tá, consegui voltar. Vamos pôr a Arlequina lá em cima, velho, que essa menina detona geral, cara. Eu gosto dela porque é cada paulada ali que eu vou falar pra você, hein. Olha os bonequinhos ali de chumbo da Lego. Coleta, coleta tudo. Tem mais alguma coisa? Tá, ok. E aqui? Ah, ali tem uma alavanca, ó. Tem uma alavanca ali, hein? Vamos ver como vai funcionar essa alavanca aqui, né? Eu acho que ali é o Coringa, tá vendo? Vai ter que mexer ali na alavanca, tá?
não, né? Olha lá, ela conseguiu, ó. Tá, ela não passa, né? Então vamos lá na outra alavanca e vamos ver o que vai acontecer aqui. Aí. Eita, caraca, que isso? Ah! Caiu em cima do caminhão, cara. Então a gente tá montando o caminhão do Coringa. Do Coringa. Coringa, Coringa. Aqui é ela também, né? Que vai... Olha lá, vamos ver aqui, ó. Boa, boa, boa. Ali montou ali uma escadinha ali que dá pra gente agora, dá pra subir. E aqui não entra mesmo, cara? Que coisa, hein? Não entra. E aqui dá pra explodir mais alguma coisa? Vamos ver. Não, não tem nada mais. Tá. Coletamos na descida. Ah, ali dá pra descer também e coletar ali, ó. Legal, legal. Eita. Ficou um poste aqui? Esqueci de detonar o poste, cara. Sobe. Agora vamos lá, dá pra gente descer aqui, ó, e coletar antes da gente sair da área, né? Ah, não, é lá em cima. Beleza, beleza, vamos subir. Opa! Ah, então foi ali que eu deixei. A gente tem que melhorar o sistema de arquivos. Tá, então isso aqui... Pera aí, deixa eu dar uma olhada. Ah, vou ter que mudar pro Coringa. O Coringa. Pera que eu já coleto tudo aqui. Tá pedindo pra gente mudar pra ele, ó. Eu quero ver uma coisa antes. Se a gente consegue pegar... Pera aí. Só pra gente não deixar nada pra trás, né? Ué, não quebra aquilo ali? Isso aqui não quebra também? Vamos ver? Vou saber agora. Não, não quebra. Também não. Cara, onde que eu desço pra coletar aquela... Ah, achei! Vou descer aqui primeiro. Aí eu subo. Valeu, Ozen! Obrigado pela raid, viu, meu parceiro? Valeu demais, viu? Boa tarde pra você e valeu demais mesmo. Já fortaleceu o canal aí. Trazendo uma galera, né, mano? Valeu demais mesmo. E agora a gente vai ter que subir de novo. Ah, não consigo passar por ali mais. Não consegui passar ali. Ela vai patinando, né? Vocês já notaram isso também? Agora eu vou ter que mudar pro pudinzinho. Pudinzinho, né? Pra aquela peça descer. Que eu acho que aquilo ali faz parte do caminhão também, viu? Ó, vou trocar pra ele, ó. Agora ele dá, consegue subir por aqui. Aí, ó. E aqui, ó. Ah, tá. Saquei já. Já saquei. Para o príncipe palhaço do crime. Já saquei. Beleza, beleza. Tá, ele puxou pra cá. Ah, tá. Entendi. Agora aqui é a Arlequina que vem, ó. Cara, eu não consigo fazer nada disso aqui. Engraçado, né? Não serve pra nada isso. Tudo bem, a Arlequina aqui vai ter que rolar aqui, ó. Olha lá. Tá. Caiu ali perto do caminhão. Tem alguma relação, né? Vamos ver quem é que monta. É o Coringa? Ah, a Arlequina mesmo, ó. Beleza. Agora vamos convocar o resto da ralé maravilhosa que vai nos ajudar nessa missão. Ok. Conseguimos. Vamos a todo vapor!
Conseguimos montar o caminhão do Coringa, velho. Olha isso. Olha que lindo aqui. Chovendo. Olha só. Dá pra você ouvir os pingos, cara. Olha a tela. Som. Chegamos numa área aqui, hein? Chegamos numa área aqui. Caraca. Ó. A gente consegue andar com ele aqui. Só que tem muita coisa aqui, né? Vamos descer. Como é que a gente desce primeiro? Olha o tanto de coisa que tem aqui pra coletar, cara. Então a gente primeiro coleta tudo, depois a gente vê o que a gente vai fazer, né? Muito engraçado. Peraí. Ó. Cadê vocês? Já coloquei a Arlequina aqui. Tô preso. Acho que eu tenho claustrofobia. Não, peraí. Aí, ó. É aracnofobia. Tanto faz. Tirem-me daqui. Cara, quem tá gritando? É o Coringa? É o Pudinzinho? Eita, ela entra lá dentro. Olha, ela consegue entrar aqui, ó. Peraí. Cadê vocês? Não dá pra quebrar nada. Tá, cadê ele? Deixa eu ver onde ele tá. Socorro! Tô preso! Acho que eu tenho claustrofobia. Não, cara, que peraí. Isso aqui? É aracnofobia. Tanto faz. Tirem-me daqui. Será que é a... É a Arlequina que tem que vir aqui? Deixa eu ver. Tem alguma coisa aqui pra gente montar, pra gente fazer, né? Aqui, ó. Tá vendo? Tem alguma coisa aqui, ó. Tá. O que que ela vai fazer? Ela entra aqui? Não, não entra, né? Ixi, tem uma aqui. Caraca, eu não entendi, hein? Essa aqui eu não entendi. Deixa eu voltar aqui, peraí. Olha. Pensei que a Arlequina queria pular aqui. Quem achou que eu não ia dar conta? Tinha razão. Mas saibam que eu não gostei nada dessa história. Ó, apareceu aqui, tá vendo? Ó? É, mas não tem nada a ver. Ah, vou ter que explorar mais aqui pra poder entender isso aqui. Dá uma paulada aqui no chão. Tá. Muito engraçado. O Coringa fica repetindo, né? Socorro! Tô preso! Acho que eu tenho claustrofobia! Não, peraí. É aracnofobia! Tanto faz! Tirem-me daqui! Opa! Mais um personagem a gente conseguiu desbloquear, vocês viram? Legal, legal. Ah, vamos detonar tudo que a gente puder por aqui pra gente coletar, né, as pecinhas. Deixa eu ver aqui, será que a gente consegue fazer algum? Não. Tá, peraí, ali ainda não. Vamos fazer aqui primeiro, senão começa a... Muito engraçado. Peraí, cadê vocês? Peraí. Socorro, tô preso. Acho que eu tenho claustrofobia. Não, peraí. Eu jurava que aqui... Tirem-me daqui! A gente ia fazer alguma coisa, mas... Nada, hein? Não dá pra entrar aqui, né? Acho que a gente já entrou ali, né? Muito engraçado! Vamos dar mais uma olhada... Tá, aqui deu pra coletar bastante coisa... Muito engraçado. O... Ó, temos... A gente consegue ir pra lá. Ou a gente consegue vir pra cá, onde marca os... Eita, caralho, que área grande aqui. Onde tem as pecinhas verdes, né? Vocês viram? Tem um monte lá. Elas estão indicando o caminho. Elas estão indicando o caminho, aquelas pecinhas verdes ali, ó. Que a gente consegue detonar ele, né?
Com certeza, esse também. Tá, aqui a gente sai no caminhão. Eu não quero ir no caminhão ainda. Não. Ah, olha o que tem de coisa por aqui. Você tá de brincadeira. É coisa demais, cara. Você acha que eu vou deixar isso aqui pra trás? Esse... Peraí, apareceu pra gente clicar ali no botão. Calma aí. Aí, ó. Ah, pinball. É isso? Não, não, né? Acho que é. Ou então isso aqui é o quê? Um mapa? Tá, tudo bem. Tá, coleta tudo. Pô, ainda bem que o Coringa parou de repetir, né, aquilo lá, né? Você viu que ele ficava repetindo toda hora a mesma coisa? E essa máquina aqui? A gente consegue fazer o que nela aqui? Você precisa de 10 blocos dourados para reformar a estátua. Tá, ok. Tudo bem. Boa. Cara, mas tem muito, né, aqui, né? Muito, muito, muito. Olha isso. Caramba. É muita coisa. Por isso que eu não... Ó, aqui vai sair mais tampinhas aqui. Acabou já? Ainda não? Ainda não, né? Peguei. Esse aqui dá pra gente detonar. Parece uma árvorezinha, né? Dá pra subir ali, velho. E isso aqui? Dentadura. Porra, cara, olha o tanto que tinha na dentadura. Tá de brinks. Esse aqui também dá, com certeza. Tá, aqui também? Eita, caraca! Meu, tem muita coisa nessa área. É muita coisa mesmo. Olha isso aqui. E espalha muito, né? A gente sabe que com certeza é o caminho verde ali que a gente tem que seguir. Isso aí a gente já viu que tá tudo certo. Só que eu já coletei tudo que tinha pra lá. Olha ela patinando, que legal, olha isso. Aqui dá pra fazer alguma coisa aqui, o que é? Nenhuma foto encontrada. Tá, tentamos, né? Ó, aqui. Será que aqui... O que é isso? Ué, quem é você? Entrada grandiosa. Ela não fala com a gente? Nossa, dei no pé da orelha aqui, não aconteceu nada. Eu pensei que ela ia falar com a gente, algum personagem diferente, alguma coisa. Ah, esse aqui não quebra. O carrinho de bebê não quebra, ó. E ela não fala com a gente. Ah, olha, galera, aqui parece que eu peguei tudo que eu podia pegar por aqui. Tudo. E aqui, ó, a gente consegue subir. Olha só. Ó, a gente consegue subir por aqui. Esse com certeza dá pra detonar. Certeza. Vamos subir aqui e ver o que nos espera aqui pra cima, né?
Ó. Depois na descida. Caraca, velho, olha isso. Nossa, mas aqui é. E essa. Isso aqui seria o quê? Seria tipo um. Raiz, né? Tá vendo? O caminho verde. A gente já viu que é pra onde a gente tem que ir. Ó, isso aqui vai dar com certeza. Ó, tem alguém aqui, ó. E aí, mano? Beleza aí? Ó, o Coringa tá subindo. Eu acho que o Coringa vai ter que vir ali pra recrutar esse cara aqui, né? Ó. Posso ajudar? Recrutou ele. Boa, isso é bom. Ó, tem outros personagens aqui em cima. Depois eu preciso descer ali, né? Claro. E aí, não dá pra falar com eles também. Não dá pra falar com eles. Isso aqui acho que dá pra estourar, hein? Não? Não, não dá. Será que aqui teria que apertar isso aqui, ó? Os três juntos, será? Pode ser que sim, né? Oh! Tarde. Ah, comi um pão agora. Olha o microfone, você viu? Ligado direto no PS4. Consegui. Ah, tô fazendo um teste. Depois precisa ver se... Se vai te atrapalhar aqui, eu tiro ele. É, tá fácil. Facinho. Tá, a gente vai continuar aqui então. Ó, essas raízes eu já vi que não tem condições, né? Tô estourando tudo que eu posso. Esses cones aqui eu consigo estourar também, será? Consegue, cara. Na verdade, pelo que eu tô vendo aqui, a gente consegue estourar quase tudo, né? Quase tudo aqui a gente estoura. Ó, a parte de baixo. Muito engraçado. Já era, né? Peraí, cadê vocês? O que, que tem pra lá? Coringa aqui. Ó, pra cá tem coisa demais, velho. Nossa. Na verdade é o parque do Coringa, né? Porque você viu, tem um Coringa gigante ali. Tem um Coringa gigantesco ali, né? Isso aqui dá pra estourar. Ali pediu pra gente trocar, né? Ó, tá vendo, ó? Por que será? Vamos ver o que vai rolar aqui, ó. Mudar a câmera. A gente consegue mudar a câmera aqui, ó. Ele tá na roda gigante. Ah, mas é só isso? Dá um rolê de roda gigante? O Coringa dando rolê de roda gigante. Olha isso, vê se pode. Tá, vamos sair, né? Opa! Pô, mas aí o jogo também poderia ter me soltado num lugar melhor, né? Velho, e agora? Se eu mudar pra Arlequina... Ah, não dá pra mudar. Pô, joguinho, aí me trollou, hein? Trollou legal mesmo. Ué, não dá pra ir por aqui? Dá. Caraca, você viu? Pô, podia ter me jogado. Ah, o cara subiu também, vocês viram? Podia ter me jogado num lugar melhor, né? Então, na verdade, a gente tá explorando o parque de diversões aqui, coletando tudo que a gente pode.
Pronto. Já era ali pra aquela... Como é que chama? Aquela boquinha lá, sei lá, os dentinhos, né? Dentadura, né? Orelhão, já era. Fechado, fechado. Bilheteria tá fechada. Dá pra detonar essa lixeira, será? Isso aqui, ó. Deu. Boa. Não dá pra entrar na bilheteria. Ó, mais uma lixeira daquelas lixeiras pretas. Cara, coisa demais aqui, velho. Você é doido. Olha isso. Caraca, velho. Opa, lixeirinha, lixeirinha, lixeirinha. Olha isso. Meu Deus. Vamos ficar bilionários aqui. Desse jeito aqui. Ó, coletei tudo. Muito engraçado. Isso aqui. É, aqui lá não dá. Peraí. Cadê vocês? E essa área aqui? Tô preso. Acho que eu tenho claustrofobia. Não, peraí. É aracnofobia. Tem uma aqui dentro, ó. Tirem-me daqui. Será que o Coringa vai ter que... Ah, quem tá gritando é aquele cara ali, cara. Pô, a gente teria que fazer alguma coisa aqui. Agora o quê? Eu preciso de algum superpoder pra lidar com isso? Ah, isso não é justo. É. Tá vendo? Aí não tem como a gente fazer nada aqui ainda, né? Estranho, né? Sentar a porrada não resolve? Não, né? Não. Opa! E aí, Bruna? Toda vez que estivesse em live, eu estaria aqui. Nossa, muito obrigado, viu, Bruna? Eu tô na segunda parte aqui. Segunda parte aqui do jogo. O jogo tá muito interessante, né? E eu tô seguindo. Como eu não tô podendo, né? Eu já falei lá, não tô podendo usar o meu OBS. Tô fazendo direto dos consoles aqui o que eu posso, né? O que eu consigo, né? Mas tá legal aqui, viu? Tá legal. Tá rolando bem. Eu vou até as 4. Até as 4 horas aí eu paro, aí talvez só amanhã, né? Porque aí o meu filho, com certeza, tem que usar o quarto dele, né, meu? O quarto é dele, eu tô invadindo o quarto dele aqui. Então já viu, né? Olha que chuvinha legal aqui, tá no parque aqui, ó. Parque do Coringa. Cara, tem coisa pra destruir aqui. Demais, cara. É muita coisa mesmo. E aí você vai subindo e tem mais coisa e mais coisas. Olha ela patinando, ó. Ela tira a onda, hein, mano. Ela vai de banda, vai de lado, vai de ré. A Arlequina é sinistra. Ah, não. Beleza, Bruna. Fica tranquila. Tamo junto. Eu vou até as 16, né? E aí também dá uma descansada, né? Eu já dou aquela descansadinha. Já viu, né? Eu não tô usando a minha cadeira, né? Eita, caraca. Eu tô na cadeira de rodas, então... Minhas costas. Não posso ficar muito tempo, não, que as minhas costas começam a doer, sabe? Se eu estivesse usando a minha cadeira, aí você pode ficar algumas horas, aí é de boa. Mas eu tô na cadeira de rodas, não pode ficar muito tempo aqui, não, que é.
Já viu, né? Deixa eu ver aqui. Coletei tudo em volta. Tem uma arvorezinha aqui, ó. Caraca, velho. A gente detonou essa área aqui inteira. E aí tem um outro piso lá pra cima. Não sei se tem mais um, além daquele que eu estava. Amanhã, se eu não tiver nada pra fazer à tarde, abro o live. Sim, pô. Abre sim. É isso aí. Eita, tem que subir já detonando. Legal, abre uma horinha legal aí pra se divertir um pouco, né? Live, na verdade, você acaba se divertindo. Eu tô me divertindo bastante aqui, porque o jogo é interessantíssimo, né? Maravilha. E eu tô... É a segunda live que eu tô fazendo, testando o microfone Arcano USB direto no PS4, cara. Eu nem sabia que podia, sabe? Me surpreendeu. O PS4 reconheceu de primeira o microfone. Dá pra andar nos brinquedos aqui do parque, né, cara? Que legal, mas eu quero é coletar coisas. Isso. O negócio é coletar coisas, não é? Bastante aqui. Tem muita coisa, né, que a gente pode detonar aqui, né, cara? Muito. Olha aqui, por exemplo, ó. Dá pra quebrar tudo, ó. Nossa, olha isso, cara. Nossa, não para de sair, ó. Porque tem que coletar ele aqui. Não pode ficar só aí dentro, não. Some, né? A azulzinha lá, ó. Sumiu um azul, tá vendo? Dá a pancada, sai e coleta. Senão... Como que é? Agora jogo solo no COD? Sim, mas é legal pra ir aprendendo, né? Eu já fiz tanto isso. Tanto. Bacana. E é bom que a gente vá aprendendo, né? Nossa, cara, aqui não para não de coletar coisas aqui, ó. Vou ficar só aqui então, né? Olha aqui. Ó, nossa, achei um lugar aqui que é legal pra você. Pra você ficar milionário aqui e juntar muito esses itens aqui que até agora eu não sei os nomes, essas tampinhas. Olha isso. Ué, é infinito isso aqui? Caraca, mano, eu não acredito. Meu Deus, cara, olha isso. Caraca, mano, você é doido. Olha isso. Não para. Como que é que a galera fala? Que é bom pra farmar, é isso? Olha aqui. Gente. Rapaz. Caraca! Caramba, galera, ó, fonte infinita. Não para de sair os negocinhos aqui. Não para um minuto, um segundo sequer, ó. Coringa tá ali paradão, que nem um Palerma. E não para, velho, olha isso. Caraca, galera, achamos um local que você pode
É o bate-bate, no caso aqui, né? Você pode farmar aqui, ó, até a hora que você quiser aqui, ó. Coringa rindo. E a gente mandando bala aqui na bagaça, ó. Vem aqui. Caraca, caraca, que é isso? Cadê o WMS? Perguntar pra ele se ele já tinha visto isso. Nossa! Pô, a primeira vez que eu me deparo com essa parte aqui no jogo, porque... Incrível, né, cara? Olha! Nossa! Caramba! E sai azul, dourada, prata. Eu acho que só não sai roxa, né? Olha aqui. Caraca, caraca. Vocês viram isso? Vem aqui, ó. Nessa área que vocês estão vendo aqui, ó. No parque. No bate-bate aqui. E você vai farmando aqui até a hora que você cansar, cara, aqui. Até a hora que você cansar, aí você para. Porque, incrivelmente, o lugar tá cheio. Eu acho que bate-bate seria isso aqui, né? Ali acho que é outro nome. Não é verdade, não. E sem contar que dá pra você andar também nos brinquedos aqui do parque, né, cara? Claro que não é a nossa intenção, mas ó, você chega aqui, ó. Que agora eu mudei ali. Eita, o que aconteceu? Poxa! Ué, que coisa! Oba! Finalmente! Tava esperando por isso faz tempo! Como se você tivesse alguma chance! Ninguém me supera no carrinho de bate-bate! Ninguém! Ah, até parece que são melhores do que eu. Vou limpar o chão com você! Eita, você viu? Saiam daqui, seus capangas! Isso aqui não é pra vocês! Ó! Os capangas ficaram bravos aí, hein? Sai daqui! Tá estragando a diversão do carrinho de bate-bate! Vocês viram isso? Ô, cordeiro, você viu ali onde eu tava? Mano, não para. Não para. Você fica farmando ali o tempo que você quiser. Que interessante aquilo ali. Eu, até agora, foi a primeira vez que eu me deparei em uma área do jogo. Que fica, cara. Eu vou... Quer ver? Eu vou voltar lá só pra ver se é isso mesmo. Será que bugou? Não, né? Eu acho que... Quer ver? Olha só. Ó, de novo, ó. Eu saí, voltou de novo, ó. Olha isso. Ó. Nossa, cara. Aí, ó. Sinistro, cordeiro, ó. Eu voltei aqui pra dar um confete. Olha. Caraca, mano. Você tá de brincadeira. Nossa, se você quiser perder um tempão aí, você pode ficar aí, ó. Manda bala aí, ó. O que seria isso? Hã? Eu preciso de algum superpoder pra lidar com isso? Ah, isso não é justo. Será que é o Coringa? Coringa? Também não. Nenhum dos dois, né? Então, cara, dá pra ficar rico ali, né? Fala aí. É, que nenhum dos dois dá pra usar isso aqui. Beleza, tudo bem. O carrinho de bate-bate. A gente já viu ali que a galera tá brigando pra ir no bate-bate. Cara, essa menina é sinistra, mano. Olha a pancada que ela dá. Nossa. Eu acho que a mais braba aqui do jogo é ela, eu acho, hein. Aqui seria o quê?
Não sei se eu já vim ali. Sorvete, vende sorvete. Aqui você tem que acertar as garrafas, né? É. Acertei tudo de uma vez só, né? Ok. O que mais tem pra cá? Vamos ver. Caraca, mano. Tem mais coisa ali pra cima. Será que eu já dei conta de tudo aqui? É. Se você não quiser quebrar tudo aqui e ficar só farmando, é só ir lá onde eu tava, né? Porque vocês viram que não para o negócio lá. É. Aí, ó. É aqui, ó. Aí, ah, é Milha de Diversões, chama o nome, ó. Ó, eu acho que aqui eu peguei tudo. O caminho verde, ele sempre quer nos levar pra baixo lá. Sempre pra baixo, mas eu quero explorar o parque. Eita. Árvorezinha. Vamos na subida. Depois a gente... Se não tiver mais nada pra lá, eu desço. Tá vendo? Pode ver que o caminho verde, ele quer sempre nos levar lá pra baixo, ó. Tá vendo? E eu tô subindo, subindo. E o som tá ficando meio sinistro, né, cara? Tá meio... Tá vendo? Tem um eco. Meu microfone, eu tô ouvindo, ó. No meu microfone, nossa. No meu fone eu tô ouvindo, né? Beleza, Bruna. Boa reunião lá, viu? Ótima reunião pra você lá. Tamo junto. Valeu, valeu demais. Ok, ok. Olha, chegamos até aqui. Eu acho que aqui é o fim do parque. Então a gente, depois daqui, nós vamos descer. Sem problemas. Vamos ver. A gente tem que fazer alguma coisa aqui, talvez não, né? Vamos pôr o pudinzinho, pudinzinho. Beleza, pelo menos tentamos, né? A gente veio até aqui. Coletamos coisa pra caramba. Olha ali do lado que tem de coisa ali que dá pra coletar também, cara. Olha lá. Dá pra gente subir até a boca lá do palhaço. Ah, eu vou lá, hein? Só preciso ver como é que eu chego ali, né? Ó, quando chega aqui, ó, o som muda. Fica um som meio sinistro, cara. Como que eu chego até aquela área ali? Será que por aqui dá? Essa lixeira, será que eu consigo detonar ela? Consigo. Cara, como será que eu chego naquela área ali? Tipo, na boca do palhaço. Eu preciso chegar ali, ó. Do lado daqui, será que a gente morreria? Não, né? Também, né? Eu já pulei com tudo, né? Se fosse pra morrer, já teria morrido. Vamos subir. A gente coleta tudo. E aí depois a gente segue lá o caminho verde então, né? Eu sabia logo no início ali que a gente tinha que seguir o caminho verde. É como se fosse, tipo assim, a missão principal, entendeu? Só que, cara, quando eu vi esse parque aqui, eu já fiquei curioso. Falei, ah, não, vou explorar esse parque. Olha,
Você viu? Apertei pra ela, desceu. O que será? Ó. Aí eles descem. Eu chego ali, aperto o bolinho, ó. Finalmente consegui juntar pra mandar. Opa! Tamo junto, Neo Nero Okami. Valeu, mano. Obrigado por colar na live aí. Bora lá, ó. YouTube. E um extra pra você, ó. YouTube. 11 vezes, hein? Valeu, mano. Tamo junto. Valeu demais. Você precisa de 10. Tá, já vim aqui. Tá. Galera, seguinte. Eu tô achando que agora sim a gente pode seguir o caminho verde. Que eu acho que a gente explorou tudo. Aqui, né? Tá pago. Beleza, muito obrigado, viu, mano? Pô, falar nisso, se você não conhece o meu YouTube lá, digita aí, ó, exclamação YouTube. Passa lá pra dar um confere, pô. Quem sabe você gosta do conteúdo, se inscreve no canal, já dá aquela força lá. Beleza? Então tá, e esses carros aqui, consigo detonar eles? Boa, cara! Não só detonar, como ainda ganhar uma plata. Ih, esse não dropou nada não, hein? Ixi! Só o azul dropou? Ó, tem mais alguma coisa aqui. Telefone público. Olha nós aqui, vandalizando os telefones públicos. Ó, se for só o azul que dropa, tem mais dois azuis, né? Nada. Vamos ver esse. Ixi, dropou nada também não, mano. Dei muita sorte com aquele lá, né? Ó, tem alguma coisinha aqui pra gente coletar. Tá, e agora acho que é descer com o caminhão, né, galera? Acho que seria isso, né? Vamos entrar. Ré. Eita. Diferente esse, hein? Diferente, hein? Ah, caraca. Não é melhor a gente conversar sobre isso de forma racional? Caraca, não? Velho. Nossa, olha isso. Concordo. Nossa. Use o radar no canto da sua tela para investigar pontos de interesse. Ah, cara, eu... Deixa eu ver aqui. Tá, tudo bem, mas vamos pra cá. Rapaz, é ruim de dirigir, é ruim de manobrar o carrinho aqui, hein? Eita, rapaz, que isso, ruim com força. Até que um polvo gigante se mudou pra lá. Ah, pra que mentir? E aí? Eu moro no porão da minha mãe. Cheguei na bagaça aqui, ó, tem um ponto aqui, ó. Tem uma exclamação do nosso lado direito. Vamos descer, então. Vamos descer e vamos investigar. O que está acontecendo aqui? Tome. Tome essa. O que teria aqui? Cara, o jogo é muito bonito. Olha, olha isso, olha a imagem. A água e tal. O que teria aqui pra gente investigar, hein? Pra coletar, tem coisa que não acaba mais, né? É, vamos ver aqui. Esse caminho verde... Ele vai nos levar até o carro de novo. É, ele nos leva até o carro de novo. É, vamos ver aqui. Isso que eu ia falar agora. Vamos ver o mapa aqui. O parque ali, ó. Coletei tudo que eu podia naquele parque, cara. Até andei de roda gigante. Agora aqui, ó. O que seria isso aqui?
Tá, filme Aquaman, papapá. Morcegos. Eu me ofereci pra desenhar os figurinos da peça que tá estreando no Teatro Monarca, mas o diretor me expulsou. Aí que a gente. Mudar a aba, voltar, dar um zoom. Deixa eu dar um zoom aqui. Então, o que teria nessa área aqui, pertinho da gente aqui, né? É, o zoom aqui não é tão assim, aquele zoom, né? Tem alguma coisa aqui. Então, esse aí eu não sei o que que seria, cara. Eu tô curioso. Seria aqui, não é? Onde eu tô, tá vendo, ó? Ele fica fazendo graça ali, mano. Direita, não esquerda. Direita, não esquerda. Opa, pulei pra cima, tio. Pensei que desse pra entrar ali, não dá, né? Ali em cima ele não consegue pular? Muita coisa pra coletar. Muita coisa. Eu tô vendo ali no mapa. Seria pra cá ali, tá vendo o mapa? Tem bastante coisa ali, ó. Agora aquela exclamação, ela tá ali. Bom, aqui que você cai na água, mas você não morre, né, cara? Isso que é bacana. Sobe ali aqui, né? Por onde que ela sobe? Que a escadinha tá aqui, ó. Tá vendo ali, ó, aquela exclamação? Curioso pra saber o que tem naquela exclamação ali. É, praticamente a gente tá na exclamação, só que parece que é na parte de cima, pelo que eu tô entendendo aqui, ó. Setinha ali tá pra cima, tá vendo? Vamos dar uma olhada. Ó, exclamação. Todo mundo aqui é tão hospitaleiro. Chega a ser cansativo. Por que não me deixam em paz? É. A exclamação é justamente aqui. Mas aí não. A gente não consegue. Olha, sentei a porrada nele pra ver se acontece alguma coisa diferente, mas até então, nada. Nada. É bem mórbido e sinistro aqui, não? É. Direita, não. Então, pelo que eu tô vendo, vamos andar um pouco mais aqui. Esta ilha é boa para se pescar, não? Aquele app Lexicogram tá fazendo. E você consegue ouvir, né, a galera falando, né? Será que a gente chamaria a atenção da polícia batendo nos carros aqui, algo do tipo? Ou nem? Seria pra cá, deixa eu ver, acho que pra cá. Cara, a gente, opa, a gente consegue coletar coisas até do próprio carro. Tem um negócio ali, o que seria isso? Vocês estão vendo aqui, ó? Não sei o que seria isso.
Ué. A exclamação, ela tá pra cá, ó. Setinha tá pra baixo. Ó, cheguei. Cavalheiros, cavalheiros. Será que cheguei. Não podemos chegar a um acordo? Parece que o pobre doutor foi pego no flagra, chefe. Será que um pouco de gás do riso ajuda a espantar os policiais pra salvá-lo? Vamos tentar, né? Ha! Deixa essa comigo. Peraí. O que a gente teria que fazer aqui? Ah, tá, vamos lá. E aí, Ricardones? Ricardones, meu amigo. Tudo bem, Ricardones? Fala pra mim, cara. E aí, como é que você tá? Vamos jogar o gás do riso aqui? Não é aqui dentro? Ô, meu amigo, como é que você tá? Tudo em paz aí? Fala pra mim. Cara, você que é nota 10, cara. Nota 10 mesmo. Aqui é o Coringa, tá vendo, ó? Você tem que vir aqui, ó. Aqui. Tá. Beleza. Tá, aqui eu já sei. Tudo bem. Pegou aqui. Aqui vem a... Tudo joia. Maravilha, mano. Fiz uma maratona de COD esses dias aí, louca, hein, rapaz? 2 dias de maratonando mapa novo. Tudo maravilha. Aê, Coringa. Vamos lá, Coringa. Eu acho que agora ele tem que vir aqui, né? Não? Caraca, velho. Tá, chega lá. Ah, tá. É, tem que segurar, meu. Apesar que... Não sei, eu tô achando que não é isso. Legal isso aqui que ele coleta, né? As coisas pra gente, ó. Tá chegando mais polícia aí. Tá. É, não é isso. Quando vamos jogar o Warzone. Então, cara, eu tava jogando Warzone esses dias aí direto, maratonei. Eu tô fazendo live do quarto do meu filho, né? Porque meu quarto tá passando por uma reforminha, tá pintando. Então eu tô por aqui. Logo, logo. Ah, agora deu certo. Agora tem que vir aqui, ó. Logo, logo eu volto com o Warzone de novo. Agora sim. Tem que vir aqui, ó. Boa, parceira. Aí, ó. É o melhor remédio. Só preciso dourar a pílula com um pouquinho de doce. Boa, espantalho. Beleza, beleza. Vamos coletar aqui o que tem que coletar. Aí dentro tá tudo certo. Todos se unindo para uma missão de resgate. É isso aí. Agora vamos dar uma olhadinha no mapa. O que a gente tem no mapa agora? Vamos ver. Resolvido ali, né? Tem alguma coisa ali, ó. Vamos dar mais uma olhada ali, que eu acho que dá tempo ainda. Cara, eu gosto muito de jogar com a Arlequina, velho. Olha como ela é divertida. Ali em cima.
Ali é na parte de cima, cara. O que tem aqui dentro? Nossa, mano, a Arlequina é loucaça, velho. Olha isso. Opa, valeu, meu querido Ricardones. Ricardones na área. Gente boa demais. Eu agora teria que... O que ele tá falando? Que aquela outra exclamação é na parte de cima, né? Tá vendo ali, ó? Na parte de cima tem uma escada aqui. Ah, tem uma escada aqui. Não sei se eu vou conseguir chegar lá, mas... Tentarei, né? Ó, tá vendo, ó? Foi aqui onde eu cheguei agora, né? Pode ser que seja aqui. Aí o que, que eu teria que fazer? Essa porta aqui. Preciso de um telefone novo. Não dá pra subir até ali? Tentar de novo. É, até ali não dá pra chegar. Só se a gente for... É nós! É isso aí, tamo junto, mano. tamo junto. E deixa eu dar uma olhada aqui pelo mapa. Eita, guarda! Eita, caraca! Ô, seu guarda, que isso? Dá pra pegar o carro do guarda? Não dá, né? Querem ver um truque de mágica, né? Caraca, você viu? A gente detonou o guardinha e estamos aqui no carro dele tirando onda, ó. Uma pena que não dá pra usar o carro do guarda, né, cara? Do policial. Mas tudo bem, tudo bem. É, eu quero dar uma olhada. Quer ver, ó? Isso aqui, ó. Tá ali pra cima. Cara, aqui agora você pode fazer o que você quiser aqui, ó. Pode zoar aqui. Ó, carro da polícia. Se você quiser dar um tapa no carro da polícia, ó, pra chamar atenção. Olha, filho da mãe, não veio? O que que temos aqui? Vamos dar uma olhada aqui. Olha, aqui eu posso subir. Eu posso subir aqui. Tem alguma coisa marcando ali em cima. Eu acho que vai dar exatamente o... Quer ver? Ó, tá vendo? É em cima lá, né? Tá marcando, ó. Só que eu vou coletar tudo isso aqui primeiro, pra depois não deixar pra trás, né? Tem uns bancos aqui que a gente pode detonar. E aqui seria o quê? Um local onde você pega trem, alguma coisa do tipo? Crimes, o que que é? Não sei. Apareceu alguma coisa ali, nem sei o que que foi. Se eu for no meio, pega os dois? Não pega. Pegaria os dois lados, seria legal, né? Caraca, mano, a Arlequina. Foi legal demais jogar com ela, hein? Eita, você viu? Alguém pulou ali, saiu correndo? O verdinho é pra onde a gente tem que ir, tá? Isso eu já vi que... Mas eu não quero seguir o verdinho. Quero coletar o máximo que eu puder por aqui. Cara, isso aqui é como se fosse uma estação, é isso? Deixa eu ver. Seria isso.
Não sei que lugar é esse aqui, não. Ó, tem uma galera aqui, acho que trabalhando. Carros pra arrumar. Parece uma oficina mecânica aqui. Isso aqui seria o quê? Eita, machuca, gente, isso aqui, ó. Nossa. Caraca, velho. Você prometeu que sabia dirigir. Achei que dava pra levar, mas tô nervoso demais. Nervoso? A gente tem que ralar o peito daqui pra ontem. Ah, eu pensei que desse pra... Ele tá abastecendo o carro. Não, não, eles estão com duas armas. Não sei o que é não, mas acho que eu vou entrar no carro. Arlequine, ó. Eita, o nosso... Nossa, cara, quase que eu capotei o nosso... Gotham do Leste. Eu acredito que a gente saiu de lá. Valeu mesmo. Ah, eles queriam sair dali, cara. Eu acabei... Acabei fazendo isso sem querer, né? E, ó, a polícia tá atrás da gente, ó. Vocês viram? Eu acabei... Dando uma ajuda pra eles ali sem querer, hein? A exclamação agora, na verdade, é o nosso carro. Agora que eu descobri isso. Tá, subi. Vamos lá, pudinzinho, pudinzinho. Ó, pesadão, bicho, hein? Na subida aqui, ó. Eita, pô. Metrópolis. Não dá pra entrar no Metrópolis aí? Como assim? Não dá, mano. E aí? Caraca. Ah, não dá pra atingir eles, né? Ó, pelo que eu vi, ó. Não dá, não dá. Aí a gente não consegue entrar, não. Vamos ter que ir de ré. Começou a chover forte agora, ó. Começou a chover forte pra valer, hein? E o caminhãozão de ré aqui, ele vai a 5 por hora. Nossa, batemos no carro da polícia. Só pra ficar legal a coisa. Gotham City. Quem está aí? Meu, eu não sei se o... Se o caminhão deu uma variada, alguma coisa, mas tá zoadaço. Obrigado, obrigado. Eu faço tudo sozinho sem dublê, sabia? Foi mal. As fãs me aguardam. Disponibilizo autógrafos no meu site também. Essa é a tal da economia informal, né? Ah, preciso de um empresário melhor. Ele entrou no nosso carro, cara. Peraí, agora eu tenho que ir pra onde? Deixa eu ver. Andando com pressa entre os distritos financeiros e ninguém nunca olhou pra mim. Peraí, calma aí. Agora eu teria que ir pra onde? Vamos ver aqui. Opa. Tá pra baixo? Eita bagaça! Meu, a digeribilidade aqui. Eita, que palavra difícil. Nem mesmo eu consegui uma receita. Tá. Eu devesse tratar as pessoas. Será que ele vem com a gente? Peraí. Tá, mas é aqui embaixo, né? A gente teria que ir com o carro lá? Não, né? Ah, teria que ir com o caminhão. Poxa vida, hein? Então, peraí. Pra gente chegar ali embaixo... O que a gente faz aqui? Será que é aqui? Não sei, cara. Parece que o nosso carro tá zoado. Tá fazendo uns barulhos estranhos. Como se tivesse, sabe, pneu estourado, roda estourada. Mas também
com todas essas pancadas que eu já dei aqui. Chegamos, ó. Ah, eu esperava que fosse... Minha carona chegou. Continuem fazendo... aquilo lá. Ah, esqueci de fazer uma charada. Quem de vocês será o primeiro a cansar e desistir? É, entrou também, ó. E aí, senhor charada? Você gosta de mistérios, né? Tá sabendo esse novo sindicato da justiça? Eu vi eles darem um sumiço nos esbocões da justiça. Não diga, Arlequina. Mas por que eles fariam isso? Caraca, eu passei por cima do carro. Mas acho que eles estão cheios de más intenções. Eu gravei tudo, mas acabei perdendo o celular. Infelizmente, acho que você se perdeu faz tempo, Arlequina. Uma liga da justiça do mal? Eu só acredito vendo. É, e eu vi, a Arlequina também viu. Ah, é tão bom ver a gangue de volta ativa. A próxima parada é a delegacia de polícia de Gotham. Ei, Lois, tá funcionando. Tá bom, Jimmy, só espera um segundo. Essa é a premiada repórter internacional Lois Lane, sempre correndo atrás das histórias, como corredora. Alô? Não, estou tentando contatar Jim Gordon, o comissário Gordon. Dá pra parar de mexer com essa câmera nova, Jimmy? Vai ali filmar o Clark, vai. Não, Lois. O Clark nem apareceu no trabalho ainda. O Clark não costuma se atrasar. Alô? Comissário? Oi, aqui é a Lois Lane, do Planeta Diário. Deseja comentar sobre a recente invasão no laboratório Amazo? Eita, deu ruim aí. Sim, senhorita Lane. Estamos fazendo o possível para... o prisioneiro que estávamos transportando? Não posso comentar sobre isso. Nossa, olha o tamanho do telefone. Eles são foragidos. Aqui não, Harvey. Coloque no cofre. Senhorita Lane, vou indo. Tô atrasado com o almoço da minha filha. Repórteres. Eita, caraca. Tomei um susto aqui, mano. Tomei um susto. Até eu tomei um susto. Ótimo. Hora de pegar os brinquedinhos. A senhorita Queen e eu vamos encontrar com você no final. Anda logo. Desculpe, Bárbara. O almoço terá que esperar. Alerta! Código vermelho! Caiu. Uma charadinha. O que um narciso e um jato têm em comum? Esquece isso, charada. Não vai ser fácil abrir o cofre da polícia. Bom, ao que tudo indica, cavalheiros, nossa presença foi detectada. Cavalheiros, estão prontos? Vamos quebrar tudo, quebrar tudo. Qual que é mais forte desses aqui? Será que é ele? Acho que não, né? Deixa eu ver o espantalho. Ah, ficaram os três aqui, né? Que a gente acabou coletando eles. Peraí, segurar. Que vai fazer alguma coisa aqui, ó. Tá. Não consigo usar isto? Não dá pra assustar objetos inanimados. Tá, aqui tem que ser ele, ó. Vocês, perdedores, estão muito fora de forma. Beleza, ele já sai lá do outro lado, você viu? Que da hora. É, ele é meio desajeitadão, mas... deixa eu trocar. É, esse aqui já é mais... deixa eu ver o espantalho. Eita, caraca! Nossa, mano, o espantalho tomou um agora. Olha! Que isso, cara? Que isso? Eles estão tomando sacode aqui dos guardinhas com escudo, hein? Olha! É L3 aqui. Deixa eu apertar aqui pra ver. Peraí. Aí.
Calma, calma. Isto não será um desafio para o príncipe dos enigmas. Boa. Caraca, mano, o que, que esse guardinha tem, velho? Ninguém pega o guardinha? Deixa o guardinha aí, então. Gordon, para todas as unidades. Precisamos de reforço. Repito, reforços urgentes. Não vai adiantar pedir ajuda agora, comissário. Depois que tirarmos você da jogada. É, onde ele pensa que tá indo? Ele trancou as portas para atrasar a gente. Nós precisamos passar. Cara, aqui tem guarda pra caramba, hein? Eita, foi isso? Ah, guardinha. Caraca. A ele. Tá, no caso aqui é ele. Tá, saquei. Aqui é que o guarda não deixa em paz, cara. Aí, ó. Ele faz a mesma coisa que a Arlequina, né? Boa. Então aqui. Estouramos tudo. Eita. Vamos com espantalho agora. Vamos ver aqui. Quem vai construir aqui? Espantalho mesmo. Vamos construir alguma coisa aqui. O que a gente conseguiu abrir ali? Deixa eu ver. Peraí, peraí. Eita! Caraca, o que foi isso? Ah lá, os dutos ali, ó. Vamos ver o que a gente vai ter que fazer nos dutos ali, ó. Vou ter que jogar alguma coisa nos dutos ali. Tá. Só que eu quero ver chegar ali perto, né, cara? Olha lá, não dá pra chegar nem lá perto, ó. Ah, não, eles não conseguem matar eles, no caso, é isso? Caraca! É o espantalho que faz isso, é, né? Como vai chegar aqui perto, cara? Essa parte eu acho que eu não entendi. Pera aí. Vocês viram ali que os três ali, ó. Pera aí. Calma. Pera aí. Tá, acho que agora eu acho que eu consigo. Cacetada. Nossa, mas tem uma área aqui pra baixo imensa, né, cara? Espera que a gente já descobre como que a gente vai entrar ali. Calma aí. Calma que a gente já descobre. Ali é só quando tiver liberado tudo. Tá. Tá, aqui também a gente não consegue ainda. Esses vilões aqui, não gostei da habilidade deles não, hein.
desligar aqui, né? Aí, parou. Tá. Pera aí. Ah, tá. Ele entra num lugar e sai em outro. Eu já tinha feito. Só que eu saí lá em cima, não foi? Onde foi que eu saí mesmo? Não lembro. À direita. Pô, a gente tem que quebrar aquilo ali, cara. Quem é que consegue? Qual dos três consegue quebrar aquilo ali? Será que ele consegue? Consegue. Tá, agora o que resta fazer aqui... Aqui não tem o que fazer, né? Ó, aqui meio que abre, não abre, abre, não abre... Deixa eu ver, dá um pulo... É... Eu preciso descobrir agora como que a gente faz pra abrir... Como que a gente chega ali, cara? Olha lá, mas eles ficam atirando, tá vendo, ó? Tem alguma relação com isso aqui, ó. Ó... Vocês viram? Eu consigo passar perto deles e eles não atiram. Será que teria alguma relação? É... Não sei. Essa parte aqui me pegou, viu? Ó, esse não... Aqui, ó. Tá, aí eu mudo. Então, será que eu teria que jogar isso aqui neles? Ou ali? Teria que jogar ali, talvez. Quebrou lá, vocês viram? Ó, vamos ver se eles vão atirar na vão, ó. Tá vendo? Eles atiram. Ó, eu consegui passar pelas costas deles. Caraca, é engraçado que eu consegui passar pelas costas deles, né? O que será que falta, cara, pra gente fazer? Ó, tipo aqui, tá vendo? Ele vai lá, ó. Aqui ele fica meio travado ali, né? Aí depois de... É, eu não, essa parte eu não tô conseguindo entender, cara. Eu preciso... Quer ver? Peraí. Ó, tem outro aqui, ó. Você viu que eu consegui criar um outro aqui, ali? Ficou naquela área ali. Peraí, deixa eu... De novo. Ó, eu vou com ele aqui. Tá vendo, ó? Ou é só esse caminho mesmo aqui que ele vai... Que vai aparecendo e não tem relação nenhuma com abrir a porta, será?
Ah, tem alguma coisa aqui. Ora, por favor. As pessoas não se cansam de deixar tudo tão fácil pra mim. Tá. Tem alguma coisa assim, ó. Tá vendo, ó? Sabia que tinha alguma relação aqui, cara. Sabia, cara, que tinha alguma coisa. Boa, garoto. Não sou só um rostinho assustador. Boa. Aí, aí a galera abriu. Vai pela corrente de ar ali, né? Agora começa a tocar o terror. Agora a gente entrou. Minha nossa, a toxina do medo é boa mesmo, baixei, hein? Baixei ali, ó, vai abrir a porta aqui. Ó. Você deveria mesmo se assustar, charada. Agora vamos. Agora é porradaria, né, mano? Esse camaradinho aqui do... Esse dá trabalho, hein? Aquele camaradinho ali do... Do escudo, velho. Ó, pelo que eu tô vendo aqui... Beleza, só precisamos passar da estação de segurança. Depois vai ser fácil chegar no cofre. Não coloque o carro na frente dos bois, cara de barro. Tem uma torre bastante perigosa em nosso caminho. O que é o que é? Uma delegacia com um sistema tão avançado e exagerado de segurança. Uma delegacia normal em Gotham City. Faz sentido. Tá. Quebrei aqui os cadeados aqui. A câmera não vai até ali, né? Pra gente ver o que tá rolando ali, né? Ó, quebrei mais um cadeado. Mais um. Tô abrindo aqui as celas aqui da... Da galera, né? Só o karatê rolando, ó. Boa. O cara já tá pichando ali a... Como é que chama ali? Eita, caraca. O que que eu teria que fazer ali? Eita, cacetada. Ah, já sei, já sei. Peraí, calma. É, calma, calma, calma. Tá aqui. Aí. Tá. Não quero ouvir piadinhas de que eu não tenho cérebro pra mexer com isto. Não é ele? Ah, esse aqui? O que foi, chefia? Ah, esse aqui, ó. Quer alguma coisa? Quero. Ah, faltam dois. É os dois aqui. Deu quatro? Deu. Isso. Você tem tanta certeza? Bora. Que é ele, ó. Ele é igual o Arlequina, né? Faz mais ou menos as mesmas coisas. Estamos quebrando tudo. Até a gente... Boa. Mais um? Caraca. Tá. Ok. Eita cacetada, olha isso. Olha isso. Desligou. Caraca, velho. Muito bom. Consegui vir por aqui? Tem que ir lá pela...
Aí, garoto. Toma essa. Tá. Ué, ó o Gordon. Você viu? Você viu? Ele foi. Ele se passou pelo Gordon, né? E aí ela viu e abriu pra gente a bagacinha ali. Caraca. Vamos estourar isso aqui? Acho que é com ele, né? Estoura aqui, ó. Caraca, por que que não dá pra estourar aqui? Caceta. Beleza. Aqui não adianta, né? Aqui, será que aqui é igual na primeira parte? É com outro personagem? Por isso que não dá. Beleza, né? Vamos ver aqui uma dica. Ah, não. Esse aí eu sei. Pensei que fosse alguma outra coisa. Tá, vamos lá. Boa. Apareceu outra dica aqui, ó. Ah, tá. Beleza. Agora tem que ser o nosso amigo aqui, o Melecão. Ele tem outro nome, galera. Eu que dei esse nome pra ele, tá? E aí? Por que que não tá funcionando? Vamos ver, peraí, calma. Calma. É, foi isso aqui que eu fiz da outra vez. Você aperta ali, desce e sai no outro lugar. Tá. Ok. Por que que agora não tá indo? Ué, que estranho. Ele teria que sair ali do outro lado, tá vendo, ó? Ah, olha isso. Que coisa. Isso aí, coleta o que a gente puder aí. Estoura aqui. Segurar, tá, beleza. Caraca, velho, vai ficar enorme. Tá, deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá. Tem, né? Sempre tem, né? Tá, então ele vai ficar enorme. Tá. E aí vai sentar a porrada aqui. Caraca, velho, quebrou tudo, ó. Você não parece ter medo de mim, pois deveria. Porradaria, porradaria. Cacetada, mano. Porra, o bicho é brabo, hein? O bicho é brabo. Tá. E agora aqui, será? Vamos. Não deu? Ué, que houve? Aí, ó. Aí sim. Ufa, tomara que essa recompensa no cofre vale a pena mesmo. Boa, conseguimos abrir o cofre. Vai pagar meu cachê. Calma, calma. Não estraguem minha festa. Tá. O grandão aqui.
Tá, chegou. Beleza. Bora, grandão, entra. Aí, ó. Eita, caraca, vocês viram isso? Grandão sentou a mão ali, rapaz. Olha ele aí. Hoje não é tem o cara de barro. Pare onde está, seu gigantesco monte de lama. Bateu! Asa noturna. As provas não vão a lugar nenhum. Ah, não. O que é o que é? Que tem 10 vidas e 3 caras. Nossa. Nossa. Tínhamos uns assuntos antigos para resolver aqui. Qual duas caras? Encher agora o carro do Coringa, né? O caminhão e dar a linha na pipa. Eita, vai. Olha o tanto de dano que caiu ali. Se prepara, gargalhada. Você pegou de volta pra mim. Foi ali. Era isso que você queria? É que eu me sentia meio pelado. Perseguição. Posso ver sua identificação? Ah, Arlequina, os limpadores. Nossa. Achei que tinha consertado. Você viu, cara? Eu ia ligar os limpadores, ela ejetou o banco dela mesma. Bem-vindos! Provem os peixes! Olha o pinguim! Isso não é pro seu bico, pinguim. Ó! Minha colega felina, o que acha de nos unirmos para coletar estes fabulosos tesouros? Lembre-se, tudo que eu encostar com minhas barbatanas é meu. Direi para a polícia que vocês fugiram com tudo quando escaparam. Que peça rara você é, Ping. Ora, muito obrigado, mulher gato. Caraca, galera, vocês viram aí, né? Então, eu tô praticamente quase pra dar uma finalizada aqui, porque senão vai ficar muito longo, vai ficar muito longo mesmo, né? Isso aqui. E... de repente a gente continua numa próxima. Vamos fazer o seguinte, então? Quem tá comigo aí no YouTube, vai deixando aquele like, ativa aí o sininho, compartilha bastante, bastante com a galera. Beleza? E se inscreve no canal, que é isso que ajuda a trazer conteúdo de qualidade. E a gente vai parando por aqui e segue daqui na próxima gameplay. Fechou? Tamo junto. Até mais. Fui!